E in nome do Pai, do Figlio e do Spirito Santo. Amen. O Signore esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados peregrinos, caros irmãos e irmãs em Jesus Cristo, aqui presentes e todos que se unem conosco através da televisão, do rádio, da internet. Sejam bem-vindos. Vida a ressuscitar com Cristo. Meditamos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, guiados pelo bom pastor Jesus Cristo e fortalecidos pelos dons do Espírito, que o Espírito Santo nos confia. Antes de começar a nossa oração, apresentemos a Deus, através da poderosa intercessão da nossa Mãe Maria, as nossas intenções, os nossos pedidos, os nossos agradecimentos, tudo que trouxemos para cá, e coloquemos estas nossas orações aos pés da nossa Mãe. Rezemos pelas vítimas da guerra na Ucrânia, rezemos pela paz no mundo. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, as mulheres foram ao sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes e disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Depois de uma noite de fracasso e de morte, Deus entra em consolação. Do maior mal tira o bem maravilhoso. Da morte, pela ressurreição, nasce a esperança, nasce a vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, o Signore con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho de São Lucas. Depois, levou-os até junto de Betânia, abençoou-os, e enquanto os abençoava, separou-se deles e se elevava ao céu. E eles voltaram para Jerusalém com grande alegria. Jesus, subindo ao céu, deixou a igreja nas mãos dos apóstolos, em consequência nas nossas mãos. Confiou em nós, mas mesmo assim ofereceu a graça da sua presença, afirmando: eu estou convosco todos os dias até o fim do mundo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo, dos Atos dos Apóstolos. No dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou, vindo do céu, um som comparável ao forte rajada de vento. Viram, então, aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo, e poisou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Quando nos abrimos à graça do Espírito Santo, Deus torna-se a nossa sabedoria, especialmente na comunhão, na comunidade da Igreja. Pois no dia de Pentecostes, todos estavam juntos no mesmo lugar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, Assunção de Maria ao Céu. Da carta aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Vós morestes, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então estareis com Ele em glória. No final das nossas vidas terrenas, chegaremos à frente da majestade de Deus com corpo e alma, assim como aconteceu com Maria. Maria preservou sempre a harmonia do corpo e alma, por isso, assim foi elevada ao céu. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Do livro de Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com uma lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Jesus Cristo, grato pela maternidade de Maria, torna a mãe e a rainha de todos que ele ama. Ela constantemente dá à luz novos filhos para o céu, a nós também. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Gesù. Ave Maria, cheia di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Gesù. Gloria al Pai, al Figlio e allo Spirito Santo. O Maria concepita sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos agora pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Na alegria que brota da ressurreição de Jesus, saudemos aquela que vive com ele na glória eterna, cantando. O Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos, pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna.
pelo mesmo Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Faço a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor.